Tá piscando, tá gravando. Bom dia, terça-feira, pessoal. Pessoal, fez 4 graus negativo essa madrugada na Serra Catarinense, pessoal. Aqui em Santa Maria da Imperatriz, Santa Catarina, está fazendo 14 graus, pessoal, nesse momento. Ok? Sim. É a volta da cultura da lareira de frio, né, pessoal? Exatamente. Bem para as pousadas da Serra, que com certeza vão faturar com esse frio, tá ok, pessoal? Exatamente. Um abraço a todos, beijo no coração. Orão a semana. Vamos.